MRTI est spécialisé dans le transport national et international. La société a continuellement développé ses offres de services afin de répondre avec la plus grande efficacité aux demandes de ses clients. France, Espagne, Portugal, Italie, mais également de nouvelles destinations comme la Grèce et la Turquie. MRTI propose du transport combiné rail-route maritime, de la location de véhicules avec mise à disposition de chauffeurs, la personnalisation et l'aménagement des camions à votre image et selon vos besoins. Avec une présence nationale et des dizaines de départs quotidiens, MRTI vous assure des délais optimisés. MRTI, votre solution transport. Natal é uma iniciativa muito importante da parte da Associação do Secretário dos Titanos, com a participação também da equipa profissional que representa o escalão máximo deste clube, que representa as competições máximas que este clube está a participar no momento. Penso que isto é muito importante para os mais jovens, para o desenvolvimento, porque permite dar uma visão aos jovens dos atores principais do momento e fazer sonhar um pouco e tentar passar o testemunho a estes jovens que são os jovens da manhã. Penso que é uma iniciativa espetacular. Evidente que tem razão, são os jovens da manhã da equipa primeira, faz prazer estar no meio de 400 e tal jovens e tenho uma palavra para eles, desejar-lhes, sobretudo a eles e à família, um bom Natal e um ano muito feliz e espero vê-los a curto prazo na equipa principal. Crédit Immobilier Rio, depuis 18 ans, les meilleurs taux pour l'achat de votre habitation en région parisienne.